Eu vou com uma bolinha melhor. Peraí, você já tá com feio. Eu não tô indo. Eu tô indo com pedra. Parece que é o objetivo do jogo. Não. Pedra de cima. O objetivo é a pedra ficar presa. É. Ficar presa? Que era melequinha, por isso que era lama. Acho que era da melequinha. Tem que virar pra cima, gente.